Após 3 horas e meia de fila, quais são seus comentários? Acho que 5 horas a gente consegue chegar. Você... Eu vou... acho que vão ser 6. Aliás, 5 não, 6 horas. Né? Você acha que já está suficiente ou você gostaria de esperar mais? Aí, 3 horas e meia de fila. Aí.